Pela primeira vez, o G20, grupo que reúne as maiores economias do mundo, será presidido por um país sul-americano. A Argentina estará no comando do grupo. O presidente argentino, Maurício Macri, disse que vai tentar levar a voz e as aspirações da América Latina ao G20. Queremos ser a expressão de toda uma região, por isso vamos colocar no centro do G20 as preocupações e aspirações desta região em desenvolvimento, que está ansiosa por novas oportunidades. Macri participou de uma cerimônia em Buenos Aires para receber a titularidade do bloco das mãos da Alemanha. A chanceler Angela Merkel expressou em um vídeo boa sorte para a Argentina. Durante a presidência, o país vizinho vai receber mais de 50 reuniões em 9 cidades. A agenda proposta está baseada em 3 eixos: o futuro do emprego, a infraestrutura para o desenvolvimento e a segurança alimentar.